custa um. Respeito, tá vendo isso aqui, ó? É respeito. Deixa eu, tô piscando. Mas os caras poder liberar, eles vão liberar pra ele passar. Ó o caminhão. Pau no zóio. Piscando, tá gravando? É nóis. Tá dando a tocada deles. Respeitando aí, ó. Isso que é bonito. Conquinho da hora, velho.